Ó, o gordinho aqui, ó, o gordinho aqui. Peguei. Não, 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 sai. Ah, véi. Olha aqui, aqui. Ah, não, não, não. Ai, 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 não. Vamos, embora, embora. Ah, porra, foi essa? Não, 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 não. Tem um cara aqui, ó. Vou pegar ele que eu peguei, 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 peguei. Porra. Porra, tá pena aí atrás de mim que eu vou pegar ela. Peguei, peguei. Não. Sai, capeta. Morre logo, desgraça. Tá. Cadê? Morrendo no lugar dele, então. Você vai pagar o pato. Vamos pescar um aqui. Sai. Psst. Peguei. Nossa! Não tinha visto. Esse aqui agora eu vi. Beleza, bora caçar mais um aqui, cara. Caralho, de onde vem essa mulher? Que porra, nem sabia que tinha essa mulher no jogo. My name is Jeff.